Vamos ver então mais alguns exemplos de AFNs aqui para a gente ficar mais confortável com essas definições, tá? Então, esse aqui é um AFN, claramente ele não é um AFD, né? Por exemplo, porque tem duas transições rotuladas com um saindo do Q1. Quais cadeias são aceitas por este AFN aqui? Qual é a linguagem aceita por ele? Reconhecida por ele, né? Bom, vamos naquele esquema, né? A gente coloca várias cadeias aqui e a gente verifica o que que acontece com elas, se elas são aceitas ou não por ele. Eventualmente a gente começa a entender como é que ele funciona. Então, eu vou colocar algumas cadeias aleatórias aqui e a gente verifica o que acontece, certo? Então, a cadeia vazia. Cadeia vazia é o Q1, quando o Q1 fica ativo, é o único momento que a gente conseguiria aceitar a cadeia vazia, é se o Q1 fosse um estado final também. Ou então, se a gente tivesse transições Y, sei lá, uma transição Y que vai aqui para o Q4, aí a gente conseguiria aceitar a cadeia vazia. Então, esse autômato aqui ele não aceita a cadeia vazia, tá? Não tem como processar nada e chegar no que em algum estado final. Veja, a cadeia 01 ela poderia ser toda processada aqui no Q1 e ele continuaria, e ele ser o único ativo. Então, ele, nesse caso, não aceitaria, né? Porque chegou no final e não teria, não estaria no estado final. E não tem como eu processar zero e chegar no Q2, né? Então, não vai ter de jeito nenhum a forma de eu processar 0,1 e chegar no Q4, né? Então, essa cadeia aqui, ela não é aceita também. Cadeia 1,1,1, né? Eu poderia, então, aceitar... eu poderia seguir esse 1, o primeiro 1 e ir para o Q2, depois seguir o próximo 1 e ir para o Q3, ler o próximo 1 e vai para o Q4. E o último 1 aqui, eu não teria para onde seguir a partir do Q4. A cópia que seguiu esse caminho que eu acabei de fazer vai morrer. Então, não vai ser por ela que a gente vai aceitar a cadeia com 4 1s ali. Mas essa cadeia é aceita por esse AFD, né? Por esse AFN, aliás. O primeiro 1 eu sigo a transição que continua no 1, no Q1, né? Depois o segundo 1 eu vou para o Q2, o terceiro para o Q3 e o quarto para o Q4. Então, existe aí uma forma de chegar no estado final processando ela, apesar de existirem outras que não vão chegar em estados finais. Essa cadeia aqui, eu posso processar todos os zeros, aliás, devo, né? Porque a única forma de eu sair do Q1 é processando algum 1, tá? Eu posso processar esses três primeiros zeros e continuar no estado Q1. Aí, esse próximo 1 eu processo indo para o Q2, depois o outro eu vou para o Q3. Depois eu posso processar o próximo zero aqui indo para o Q4 e aí eu morreria, né? Porque não tem o que fazer com esse último zero ali. Mas esse é um dos caminhos que eu tentei. Será que ainda eu não consigo reconhecer, não consigo aceitar essa cadeia mesmo? Veja, se esse trecho inteiro 0001 fosse processado aqui no estado Q1, aí sim eu conseguiria aceitar essa cadeia, porque eu sigo essa transição com 1, sigo essa com 0 e sigo essa com 0, tá? Então, essa cadeia é sim aceita pelo nosso AFN. Essa próxima cadeia aqui não é aceita, e um argumento fácil para a gente ver isso, ao invés de eu ficar mostrando para vocês todos os caminhos que essa cadeia poderia eventualmente ser processada aqui, é o seguinte: para eu chegar no Q4, né, eu tenho exatamente três transições a partir do Q1, certo? Essa daqui tem que. Eu só consigo passar por essa se eu ler o símbolo 1. E eu consigo passar por essas duas lendo algum símbolo 01, mas exatamente dois símbolos, certo? Então, para eu conseguir chegar no Q4, eu posso ficar processando um monte de coisa aqui, mas quando eu for ver os três últimos símbolos da minha cadeia, desse terceiro a partir do final, tem que ser o 1. Nessa cadeia aqui, o terceiro símbolo a partir do fim não é o 1. Então, não importa o caminho que você siga, todas as cópias que existirem desse AFN aqui, essa cadeia não vai ter como ser aceita, tá? A mesma coisa para essa cadeia cheia de zeros. O terceiro símbolo a partir do final não é o 1. Então, não vai ter como eu passar do Q1 para o Q2, e que é a única forma de eu eventualmente chegar no Q4, né? E aí aqui eu volto com uma frase que eu falei em algum momento rapidamente. O não determinismo, às vezes ele é explicado ou visto como um poder de adivinhação, né? Então, o que que aconteceu aqui? Quando eu mostrei, por exemplo, como que essa cadeia estava sendo processada,
Você pode, eu tinha mostrado inicialmente, olha, esses três primeiros zeros vão ficar aqui no Q1, e aí esse primeiro eu vou usar essa transição para ir para o Q2, né? Agora, o que a gente pode imaginar aqui é, olha, o meu AFN, ele adivinhou que esses, na verdade, é esses quatro primeiros que precisam ser processados no Q1, né? E só esses três. Então, ele adivinhou onde quebrar a cadeia para começar a seguir do Q1 para o Q2, tá? Então, é nesse sentido aí de adivinhação. E agora, a minha sugestão aqui é que a linguagem reconhecida por esse AFN é a linguagem das cadeias de zeros e uns, né? Onde o terceiro símbolo a partir do fim é um, certo? Que é justamente a forma como eu tentei explicar para vocês como algumas cadeias realmente, para a gente passar do Q1 para o Q2, faltam só três símbolos até chegar no Q4. E um terceiro desses, primeiro desses três símbolos, né, tem que ser o 1 aqui. E aqui eu gostaria de lembrar para vocês, né, como era o AFD que a gente fez para essa mesma linguagem. Olha, precisou de oito estados e eu ainda dei uma sugestão com outros sete estados lá para a gente conseguir reconhecer essa linguagem com AFD. Com AFN a gente precisou apenas de quatro estados, tá? E a nossa justificativa aqui vai depender de um lema que prova essas quatro coisas, né? Que o Q1 fica ativo sempre, qualquer que seja a cadeia. O Q2 fica ativo se e somente se a cadeia termina em 1. O Q3 fica ativo se e somente se o penúltimo símbolo é 1, tá? O último é um símbolo qualquer, mas o penúltimo é 1. E o Q4 fica ativo se e somente se o antepenúltimo é 1, né? E X e Y são dois símbolos quaisquer ali. E aí, mostrando isso, a gente consegue realmente confirmar, né, que essa aqui vai ser a linguagem reconhecida por esse AFN. E agora eu gostaria de treinar a construção de AFNs, tá? Então, na construção de AFDs, a gente falou bastante sobre o que precisa ser lembrado, né? O que a gente precisa estar o tempo todo pronto para dar uma resposta, né? Se a cadeia acabar ali, eu preciso decidir o que fazer, certo? Isso também vale aqui, mas uma nova dica aqui seria essa de, olha, se você quer aceitar esse tipo de cadeia, algum caminho por esse AFN vai ter que levar essa cadeia até um estado final, né? Por mais que outros caminhos que essa sua cadeia possa vir a seguir não levem em estados finais, algum vai ter que levar no estado final, né? Então, agora a gente quer uma AFN para reconhecer a linguagem onde as cadeias que estão ali, né, contém como subcadeia o 01. E aí, lembrando desse poder de adivinhação dos AFNs, né, uma coisa que a gente pode começar aqui é assim: olha, cadeias que contém 01, né, cadeias que contém 01 são do tipo qualquer coisa, e aí vem o 01, né, e qualquer outra coisa. Então, se eu recebi uma cadeia para processar aqui no meu autômato, em algum momento esse autômato vai ter que adivinhar que essa parte alfa já foi lida para casar, né, fazer a leitura do 01 e depois ler qualquer outra coisa que venha depois. Então, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou ficar lendo qualquer símbolo que venha a partir da entrada. Então, esse trecho aqui a ideia dele é processar essa parte alfa. E aí eu vou adivinhar em que momento que o zero do padrão que eu quero reconhecer apareceu. E isso foi seguido do um também, que é do padrão que eu quero reconhecer. E depois da leitura desse padrão, qualquer coisa pode vir. Mas aí eu posso aceitar também, certo? Então, veja, não tem como uma cadeia que não tenha o 01. Imagina aí uma cadeia que não contenha 01 como subcadeia, né? Por exemplo, essa daqui. Essa cadeia não tem como ela chegar no estado final aqui do autômato que eu criei, certo? Já a cadeia 0001, por exemplo, tem formas de ela também não chegar em estado final, né? Ela pode ser totalmente processada aqui no Q0 e não chegar no estado final, mas existe uma forma dela chegar no estado final. Certo? Então, eu estou usando o poder de adivinhação do meu FN para se a minha cadeia pertence à linguagem, ele vai saber em que momento vai começar o padrão ali que eu estou querendo reconhecer. E daqui a justificativa, né?
A gente chega, o estado Q0 fica ativo sempre. O estado Q1 fica ativo apenas se a cadeia terminar em 0. O estado Q2 fica ativo apenas se a cadeia contiver 0,1 como subcadeia, certo? Só para fazer um paralelo aqui também, esse aqui era o nosso AFD que reconhecia essa mesma linguagem, tá? 0,1 é subcadeia aqui. Então, a diferença é pouca, né? A gente precisou remover algumas transições aqui. Bom, agora eu gostaria de reconhecer a linguagem das cadeias cujo número de símbolos uns é pelo menos um. Então, tem pelo menos um lá. E existe um número par de zeros após o último um. Então, como é que são as cadeias que pertencem a essa linguagem aqui, né? Elas contêm qualquer coisa. E aí, depois elas contém um símbolo 1, né? E depois desse símbolo 1 só vem zeros, né? Uma quantidade par de zeros, certo? Então, o que tem aqui nesse alfa nem importa, né? Pode ter uns ali, pode ter zeros ali também. E aí, de novo, então, eu vou usar o poder de adivinhação dos AFNs para descobrir se a cadeia dada pertence a essa linguagem, para ele descobrir aonde é que esse alfa termina e aonde que vem o último 1, tá? Então, ele vai adivinhar para a gente quando que o último 1 vai surgir aqui. Porque aí ele vai seguir para o estado Q1. E do estado Q1, agora ele precisa reconhecer uma quantidade par de zeros, né? Então, ele não tem tanto poder assim, a ponto de eu poder falar para ele, olha, leia dois símbolos zeros de uma vez, algo do tipo. Aqui a gente vai precisar de um estado auxiliar. Então, no estado Q1 a gente tem uma quantidade par de zeros, porque, né, não ter nenhum zero é uma quantidade par. Quando eu não zero, eu vou para o estado Q2 e a quantidade ficou ímpar. Então, no estado Q1, esse é o meu estado final. Aqui eu posso aceitar, certo? Então, esse aqui é o nosso AFN, tá? Agora, então, o que ele está fazendo é, ele adivinha que quando apareceu o último dos uns. E depois dele eu só preciso me preocupar em ler uma quantidade par de zeros. E aqui a explicação, né? Neste exemplo, de novo, o estado Q0 vai estar sempre ativo. Não é sempre verdade, tá? Isso só coincidentemente aconteceu em todos os exemplos que eu dei até agora. Para o estado Q1 estar ativo, a gente tem que ter ômega no formato qualquer coisa seguido de um e seguido de um número par de zeros. E para o estado Q2 estar ativo, a gente tem que ter ômega no formato qualquer coisa seguido de um 1 seguido de um número ímpar de zeros, certo? E o nosso último exemplo aqui, eu gostaria de reconhecer cadeias escritas no alfabeto ABC, onde o último símbolo da nossa cadeia tem ao menos mais uma ocorrência, né? Então, se a minha cadeia termina em A, o A já tem que ter aparecido antes, né, na cadeia, certo? Então, por exemplo, a cadeia, né, tem que ser no formato alfa, A, beta, A. Então, se o último símbolo for A, o A tem que ter aparecido antes. Ou ela pode ser no formato alfa, B, beta, B. Ou no formato alfa, C, beta, C. Certo? Sendo que, veja, alfa e beta aqui, eles podem ser qualquer coisa. Mesmo que alfa já tenha A, por exemplo, aqui. Então, veja, por exemplo, se a nossa cadeia é a cadeia BBA, A, B, A. Essa cadeia pertence à linguagem, certo? E eu poderia descrever ela nesse formato, né? Chamando isso aqui de alfa. Esse aqui é o A, né? Esse pedaço aqui é o beta. E esse aqui é o último A, certo? Então, o próprio alfa também contém As. Não importa, né? O importante é que em algum momento vai ter um símbolo A, porque o último também é A, né? E aí a gente observa de novo, né? Eu vou usar o poder de adivinhação aí do nosso AFN para perceber em que momento esse alfa acaba, ou para ele perceber que, olha, o último símbolo vai ser um A, então eu tenho que ler um A em algum momento antes disso, né? Então, a minha ideia aqui é, bom, tenho meu estado inicial, eu vou ficar lendo qualquer coisa aqui, até o momento em que eu perceber que, olha, esse símbolo A que apareceu agora, ele é o símbolo que eu preciso que exista, porque vai vir mais um monte de coisa depois, mas o último símbolo da minha cadeia é um A, certo? Então aqui, eu só fui parar no Q1 porque eu li exatamente um A.
Ali eu posso continuar lendo qualquer outra coisa, né? Essa transição AB aqui. E o último símbolo é um A, e aí eu posso aceitar. E a mesma coisa se eu ler um B agora. Eu vou para um outro estado aqui que está me indicando, olha, o último símbolo aqui vai ser um B. Então você vem para esse estado onde você pode. Você tem que só chega ali lendo algum B, eventualmente, né? Porque o último vai ser um B, certo? A gente não pode reaproveitar, não posso ler um B a partir do Q1, do Q0, por exemplo, e ir para o próprio Q1, né? O Q1 está indicando para mim, olha, o último símbolo vai ser um A, então eu preciso garantir a leitura de um A. Não tem como eu reaproveitar o significado dele para dizer que o último símbolo vai ser um B também, né? Por isso eu estou precisando criar esses estados novos aqui para lembrar. Qual vai ser o último símbolo? Para lembrar de algo que ainda não aconteceu, mas para adivinhar, né, que aquela cadeia ali tem o formato, um formato específico que a gente está querendo aceitar, certo? E aí, nossa justificativa, né? A única forma de chegar no Q1, Q3 ou Q4 é obrigatoriamente tendo lido A, B ou C, respectivamente, né? E a única forma de chegar lá no estado Q2 é tendo lido já algum símbolo que é igual ao último símbolo, né?